A relação da sociedade ocidental com as pessoas em sofrimento psíquico começou a mudar no final da Segunda Grande Guerra, quando a humanidade percebeu as atrocidades que os homens praticavam uns contra os outros. E, enfim, se deu conta de que atos absolutamente iguais àqueles praticados durante a guerra eram habitualmente realizados contra os doentes mentais, em instituições que em nada se diferenciavam dos campos de concentração. Franco Basaglia resumiu de forma decisiva e reveladora esta condição ao se referir aos crimes da paz, praticados em nome da ciência, da ordem e da razão. Trecho de Saúde Mental e Atenção Psicossocial, de Paula Amarante. A obra de Paula Amarante é o tema do Ciência e Letras de hoje, um programa resultado da parceria entre o Canal Saúde e a editora Fiocruz. Conversa comigo no estúdio do Canal Saúde, o médico-psiquiatra, mestre em medicina social e doutor em saúde pública, Paulo Amarante. Seja bem-vindo, Paulo. Queria ah, começar para falar da sua trajetória falando da infância mesmo. Se você lembra em algum momento da infância ou um pouco mais tarde, quando que a questão da loucura, quando que isso que a gente chama de loucura, né, que tem tantas possibilidades, como é que isso aparece na sua vida? Você tem essa memória? Tenho, sim. É, duas questões importantes, eu me lembro, muito. Assim. Uma, um primo que, é, que tinha o um diagnóstico de esofrenia, teve internado em várias instituições, é, teve uma experiência muito trágica nessas instituições, e que é, minha mãe, por uma, uma questão de posicionamento pessoal dela, convenceu meus tios de não interná-lo mais e que ele poderia ficar em casa e ele ficou em casa. Eu inclusive, a primeira edição do do Homem Serpente eu dedico a esse primo, a memória dele, o César Frederis, que nunca mais foi internado, ficou em casa durante muitos anos, viveu com a gente e foi minha primeira experiência de desinstitucionalização. Tem uma outra, você falou, lembrava de todas. A outra foi de uma pessoa que era um louco de rua na minha cidade, no interior do Espírito Santo, em Colatina que nós chamávamos de João de Deus e que há dias atrás eu descobri no Facebook que o João de Deus existe ainda, está vivo em Colatina e vive na cidade ainda. Então, uma, uma cidade que tinha, não tinha hospício, né? então, eventualmente, quando internava, mandava para outra cidade e que, por essas características de cidade do interior, uma relação diferenciada com a loucura, com o transtorno mental... Ele vivia na, na cidade, vivia de casa em casa, vivia pela ajuda, a compreensão das pessoas, e entre as quais a minha mãe, que sempre era uma pessoa muito ligada à igreja, à caridade, à filantropia, e tinha uma relação é, muito próxima ao João de Deus. Ele então vivia encostado na nossa casa, era acolhido para comer, para dormir algumas vezes, tinha um quartinho lá, e ele ficava. E de alguma maneira essas, esses. Olhares propostos pela família, pela sua mãe, de acolhimento, já foram moldando o que você pensava e foram te direcionando para a psiquiatria? Minha mãe sempre teve uma, ela particularmente uma postura muito é, de solidariedade as diferenças, a adversidades diferença, das pessoas. Se citou O Homem Serpente agora há pouco, que é um livro importante da sua obra, é um dos primeiros, é um dos primeiros livros. É, eu talvez assim, eu acho que o quarto por aí, mas Desses livros mais marcantes, até hoje ele está em catálogo, né? ele está fazendo 20 anos esse ano. É um livro que está em catálogo, ele é regularmente republicado, reeditado pela editora Fiocruz, do jeito que ele foi publicado praticamente. Já foi me solicitado que eu o transformasse, mas não consegui. Ele tem uma contribuição, um papel, e eu sinto que até hoje ele tem uma função, à medida que ele continua sendo indicado para concursos, para cursos, muito usado em teses, monografias, dissertações. Então é um livro que foi é, e tem sido uma das fontes regulares de fundamentação da reforma psiquiátrica brasileira. E ele tem um foco importante no trabalho do Franco Basaglia, que eu citei ele aqui no início do programa. Inclusive, O Homem é Serpente, ele vem de uma parábola. De onde vem esse título? É uma fábula que o, fábula. o Franco Basaglia contava repetidamente, que né? foi muito importante para ele. Ele foi preso político ele foi partidiano, lutou contra o fascismo na Itália foi preso enquanto estudante ficou alguns meses preso por sorte a guerra acabou ele foi libertado mas ele conheceu essa fábula do homem serpente na prisão de um homem que é preso é, e, e dentro da prisão uma serpente entra na, na é, no seu organismo né entra no seu estômago e que se alimenta dele e ele fica sonhando o que, que ele fará quando a serpente for embora. Mas ele, particularmente, não faz nada para se livrar da serpente. Então, quando a serpente, um dia, um belo dia, como se diz, resolve embora, ele descobre que com ela tinha ido é, o projeto de vida dele, os desejos, os anseios, a perspectiva, a história de vida. Então, que ele deveria ter lutado contra a serpente. E o, o Franco fez isso na sua vida, na sua experiência. Quando, enquanto prisioneiro, e depois ele relacionou isso ao manicômio. Quando ele viu que o manicômio era um tipo de serpente que corroía por dentro, que comia, que retirava o projeto de vida, e mais do que é, medicar as pessoas, tratá-las enquanto doentes, ele deveria construir um, reconstruir o projeto de vida dessas pessoas, lutar para que elas não perdessem o objetivo de vida. num determinado momento, né, você fala, já nesse outro livro, que é Teoria Crítica em Saúde Mental, que também reúne vários textos seus ao longo dessa trajetória, você fala o fim do, sobre o fim do, dos manicômios, você diz, não há luz no fim do manicômio, há luz com o fim do manicômio. E aí a gente chega nesse momento da reforma psiquiátrica, onde isso era muito importante, né, de marcar isso. Como é que você pensa esse período e os reflexos dele hoje em relação à luta antimanicomial, especialmente? Eu continuo achando. Assim, um dos primeiros livros meus, assim que foi é um livro esgotadíssimo, não tem mais, chama Psiquiatria Sem Hospício. Né? Em que, em é, um certo sentido, eu levantei esse debate que era possível fazer uma psiquiatria sem hospício e que só era possível fazer, inclusive, uma boa psiquiatria sem hospício. A pudesse reconstruir as relações com essas pessoas que não passasse pela tutela, pela custódia, pela relação de medo, de periculosidade que o manicômio representa. De anulação da identidade. De anulação da identidade, de desistorização, como Franco Basaglia dizia com essa ideia do homem é serpente. Então, eu continuo achando que uma boa psiquiatria, uma forma de fazer a psiquiatria boa passa pela... Extinção dessas práticas que são práticas de tutela, de custódia, de, de controle, de vigilância, de gestão da loucura da perigosidade. Estabelecer então, é uma outra relação, uma relação de vínculo, uma relação de contratualidade. E essa reforma psiquiátrica, que foi tão fundamental na nossa história, você acha que ela, assim como a gente fala do SUS, né, que está sempre em construção, ela também está em construção ou a gente pode entender que algumas coisas a gente superou? quando se fala de reforma, não, eu acho que não supera não. Eu acho que assim dentro do, do pensamento do Franco Bazzari que falou do homem é serpente, ele dizia é necessário é, colocar a doença entre parênteses para lidar com o sujeito, com a pessoa. Há ah, muito de saudável é. em toda a pessoa é, doente, né? Não, é exatamente. Então você tem que, que descobrir esse lado, essa, essa história positiva de projeto, de desejo, de, de pontos que reconstrói a vida da pessoa. E, ao mesmo tempo, a gente está falando da própria sociedade em geral, né? Porque, falando do indivíduo com, com sofrimento psíquico ou da questão da saúde mental, a gente está falando de todos nós. E muitas vezes eu acho que isso também é difícil de entender, né? Que, como diz Caetano, de perto ninguém é normal, né? Todos temos algum grau de distúrbio, de desequilíbrio. E por que será que, então, é tão difícil a gente ter empatia com essa pessoa que está manifestando esse sofrimento com mais força? É, em primeiro lugar, por toda uma cultura centrada na doença, que a gente acredita que tudo que é diferente, que é a diversidade, é patológico. É, a gente está é, construindo uma sociedade que supostamente não pode viver com sofrimento, não pode viver com a falta, com a dor, com a perda, com o luto. Né? Então, é, alguém que expressa essa ideia isso, fica de normalidade. Perigoso, né? Exatamente. Essa ideia de normalidade ela acaba sendo um, um princípio muito é, absolutista, né? em que o, o que é ser normal? Né? Se você for ver, o, o Franco Basaglia tem um outro texto também importante, eu trabalhei muito a obra dele, que ele fala da, da a maioria desviante. Né? Então ele diz, se você for ver quem é desviante, onde está o, a norma? Né? A norma é algo idealizado, algo que está absolutamente distante da vida concreta, né? Então, muito pouco tudo, humano, né? tudo é, de, é desvio. Em né? um determinado momento, você se pergunta, eu acho que quando você está fazendo o seu mestrado, por que vários hospitais psiquiátricos são chamados de colônia? Onde veio essa questão? É, então, eu, eu, eu trabalhava numa pesquisa e que eu me deparei várias vezes com esse nome realmente era um, um, um implícito estava meio colocado mas ninguém nunca tinha parado para pensar muito ou trabalhar acho que minha tese minha dissertação de mestrado foi em um, um certo sentido pioneira nisso teve esse trabalho embora nunca foi publicada em livro mas eu publiquei alguns capítulos e colônia eram experiências que tinha de criação assim como colônia de pescadores, colônias de italianos, colônias é um agrupamento de determinado tipo de pessoas que são ligadas ou são têm em comum ou a etnia ou o trabalho alguma questão então a ideia de colônia de alienados era a ideia de retirar da cidade todos loucos e colocar num local que fosse um tipo de colonização específica de alienados é uma ideia de higienização da cidade muito forte. você retirava da cidade, você para a colônia Juliano Moreira quando foi criada, ela tinha 5 mil leitos. Isso era uma, uma coisa absurda. Juqueri chegou a ter 16 mil leitos. Era verdadeiras cidades manicômios, uma ideia que você pudesse retirar da cidade todo tipo de pessoas indesejáveis, desviantes, né, e colocar numa colônia. O que, que era? Né? Era uma colônia de todos os tipos de marginais, de todo tipo de marginalizados que incomodassem a ordem pública, a cidade, etc. Mas, felizmente, muitas dessas coisas avançaram e a gente tem uma série de outras coisas. Tem um livro que eu gosto muito, especialmente, chamado Loucos pela Vida, que a gente vai aprofundar no próximo bloco para ver, inclusive, como que a arte a cultura conseguem, de uma certa forma, fazer com que todo esse ambiente seja visto... De outra maneira. No próximo bloco, não sai daí. A gente volta já. Ciência Letra está de volta conversando sobre a obra de Paula Amarante. Comigo, no estúdio do Canal Saúde, o um médico psiquiatra, mestre em medicina social e doutor em saúde pública. Paulo Amarante. Paulo, nesse livro, Saúde Mental e Psicossocial, em determinado momento você diz, por fim, surgiram algumas leituras e alguns filmes. O mais profundo e rigoroso tratado científico não consegue, na maioria das vezes, falar tão diretamente a alma como uma obra de arte. E aí eu queria te perguntar, nessa sua trajetória, alguns exemplos quando a arte realmente fez a diferença nesse olhar mais humanizado sobre o que é ser ou não ser louco. Você tem, o que, que exemplos a gente pode dar para as pessoas entenderem como que isso é potente e poderoso? É, por exemplo, o, o filme O Bicho Sete Cabeças é, foi uma, uma obra decisiva em 2001, o ano da aprovação da lei da reforma psiquiátrica. O filme fez a diferença na opinião pública. É, realmente, é... eu lembro do impacto que eu tive. E aí, quando eu converso com você, muitas vezes eu me remeto a, a imagens e a memória justamente desse filme para entender esse universo tão degradante a que as pessoas eram submetidas. Né? Exatamente, as pessoas não tinham noção do que, que eram o manicômio, de como as práticas eram feitas, é, todo o processo né, de construção dessas instituições, de gestão delas, a violência que aquilo representava e como era possível mudar. Então, o filme foi, de fato, porque ele toca na alma, ele toca na, nas pessoas, ele toca em algo não verbal, então isso é muito importante. Outro trabalho que eu lembro é o Loucos pela Diversidade, que nós fizemos aqui na Fundação Oswaldo Cruz, com o ministro Gilberto Gil, né? que o, o Gilberto Gil teve uma percepção, um entendimento, quando nós fomos falar com ele da importância de que ele, quando ele falava da, da produção de políticas de diversidade cultural, né? Que era a política para ciganos, para o, uh, o grupo LGBT, para quilombolas, negros, indígenas, etc. Aí vamos falar dos loucos. Ele imediatamente pegou isso e disse: Não, eu, eu entendo perfeitamente, não há nada mais forte do que a arte para falar sobre essa condição da exclusão, a condição da estigmatização e a construção de um outro lugar social. Foi muito interessante como ele percebeu e como que o Loucos pela Diversidade ele causou um impacto realmente. Nós fizemos um edital, foram quase 500 projetos culturais desenvolvidos por pessoas com transtorno mental, grupo de teatro, grupo de vídeo, né? a TV Pinel, a TV Parabolinoica, a TV Tantan, é, grupos, rádio Antena Virada, então uma criatividade, grupo de música, Harmonia Eloquência, Sistema Nervoso Alterado, foi muito impressionante como, e a, a visibilidade que isso teve na grande mídia, na, na imprensa, e depois é, eventos culturais na, na cidade. Então nós tínhamos shows com grandes artistas, o próprio Gil e vários outros grupos musicais, com os grupos provenientes aí da saúde mental. Então isso foi muito importante. Nós e com de uma... qualidade artística, né? Com qualidade artística. Que é importante ressaltar. Né? E, que... e não mais a, é como a ideia de que é terapêutico, a ideia de que é arte feita por pessoas do seu lugar da diversidade cultural, do seu outro lugar social, que falam desse lugar e que nos fazem ver esse lugar a partir dessa produção. Isso me lembra também, num determinado, num outro livro também, você vai colocando os, uh, no, no próprio Loucos pela Vida, você vai como, colocando os atores da reforma psiquiátrica, né? o, o movimento dos trabalhadores em saúde mental, a Associação Brasileira de Psiquiatria, o setor privado, a indústria farmacêutica, você vai colocando como que cada um né, interveio nesse momento e também após, né, de, de tudo que se desenvolveu depois, e especialmente as, as associações de famílias e usuários. Dando protagonismo para essas pessoas. Porque eu acho que é aí que se dá o salto. né Quando você fala, não é apenas terapêutico, é arte o que eles estão fazendo. Quando você realmente dá o protagonismo, quando essa identidade volta a ser plena. Né? É, eu acho que na, na questão da participação social, como você falou, do, dos familiares, dos usuários, no campo da saúde mental, foi muito importante para o SUS como um todo. Eu me lembro de vários autores, atores como Sérgio Aroca, Davi Capistrano, sempre chamaram a atenção de como o movimento da saúde mental, ele trazia para o campo da reforma sanitária como um todo, SUS, esse protagonismo, essa importância. Porque não é só a participação política no sentido de um agente social. Temos vários é, é, militantes provenientes da, do grupamento de usuários, né? essa expressão é difícil de designar, mas são pessoas que, que passaram pela experiência, passam pela experiência de um sofrimento psíquico e que são atuantes muito importantes, como no campo da saúde mental, a ocupação de lugares nos conselhos municipais de saúde, não é só de saúde mental, os conselhos estaduais de saúde, na Comissão Nacional de Saúde, é, como são atores importantes e como esse é um canal né, de, de construção da política que a reforma psiquiátrica fez diferente. E agora, como tem demonstrado nesse momento de crise que nós estamos vivendo, do SUS e da reforma, o quanto que tem organização, tem participação ainda ativa no campo da luta antimanicomial. Quando a gente pensa na maneira com que se estruturou a atenção psiquiátrica, especialmente no SUS, com os CAPS, né, Centro de Atenção Psicossocial, um, 2 e 3, quando tem também o infantil e o AD, e no, no projeto de residências terapêuticas. Como é que você vê toda essa, essa transformação da forma de acolhimento pelo próprio Sistema Único de Saúde e o impacto disso na sociedade, na compreensão de que aqui ao lado da minha casa pode ter uma residência terapêutica e isso é harmônico, isso é tranquilo, traz questões como traz qualquer questão de vizinhança? É, eu, eu insisto assim, sempre em dizer que a nossa, nosso objetivo na, na saúde mental não é só mudar o modelo assistencial, que é muito importante, de modelo predominantemente manicomial, asilar, de isolamento, como tem sido, para um modelo mais territorial, comunitário, de participação na comunidade, na, na vida cotidiana. Mas, fundamentalmente, então, é mudar essa relação da sociedade com essa experiência, com esses sujeitos. Isso, claro, para isso é importante um novo modelo assistencial, mas é importante também todo um campo jurídico, político, de lidar com a cidadania, com os direitos sociais, civis, políticos, direitos humanos. Né? Também uma outra dimensão, que é a dimensão que eu chamo mais é, teórico-conceitual, a gente tem que questionar esses conceitos tradicionais de loucura, de doença, mesmo de transtorno. O que isso significa? Na prática, né, nós não estamos estigmatizando como nós podemos construir outras relações com essas pessoas sem trabalhar com elas com o diagnóstico, com a, com a ideia de doença somente. E o último campo é o sócio-cultural. Né? É como mudar as relações. Então a sociedade muda a sua concepção e tem mudado, e tem mudado, embora a mudança cultural de mentalidade é mais lenta, à medida em que ela vê a pessoa ser atendida de maneira diferente, ela, ela vê a pessoa participando de um projeto cultural, de uma cooperativa de trabalho, né? ela, ela vê a pessoa atuando politicamente. Então, uma liderança da, da área de saúde que está lá no conselho, quando vê uma pessoa que identifica "Ah você é oriundo da saúde mental, é usuário, que ela via a participação política, isso tudo tem uma mudança muito importante. Mas também tem uma contracorrente, a gente tem um pequeno livro aqui, mas com um grande tema que é medicalização em psiquiatria, que isso de alguma maneira afeta uh, o dia a dia de muitas pessoas. Esse livro foi o último livro que nós publicamos pela editora Felcruz, é em coautoria Fernando Freitas e eu. A ideia é que nós levantássemos, sistematizássemos um pouco mais esse debate sobre medicalização, que implica, em boa parte das vezes, em uso de medicamentos. Mas não só de medicamentos, de outras ações, atos é, médicos, psicológicos, etc. E, por outro lado, a importância de demonstrar, eu acho que essa, essa foi uma grande contribuição que esse livro tem, né? é, falar-se assim, o próprio autor, mas que é possível desmedicalizar. É possível ter atuações, práticas, iniciativas que sejam críticas, primeiro, à medicalização. Isso já é um ato de desmedicalização. Quando se tem uma crítica, entender o processo de medicalização, e exercer sobre ele uma crítica. E, por outro lado, demonstrar que existem experiências de desmedicalização importantes internacionalmente e que nós não conhecemos. Você trouxe um livro para a gente do Oliver Sacks. Esse é um autor quando a gente está falando desse assunto né? É Eu tenho uma admiração muito grande conheci o, a obra dele é, com esse praticamente toda, tem todos os livros dele e tenho trabalhado agora que ele faleceu recentemente né, a gente tem uma necessidade de retornar à obra dele. mas o tempo de despertar foi para mim o, o livro que me despertou. Eu acho que ele tem essa metáfora, ele fala é importante despertar a sociedade como um todo, para essa questão da forma como a medicina lida com a doença, né? O Albert Sacks tinha uma, um dos livros dele que é o um Anthropomachia, ele tem uma epígrafe que diz: não pergunte que doença a pessoa tem, mas que pessoa tem a doença, né? É, então simples, a mas gente, muda tudo. Né? Muda tudo. E ele próprio na experiência dele com a perna só, que ele fala dele mesmo, internado com problema na perna, que os médicos chegavam, examinavam a perna, olhavam, falavam com a perna, e ele fala olha, a perna tem dono. Eu sou o dono da perna, né? Existe uma pessoa por trás dessa perna. Então, essa medicina, eu acho que o Oliver Sacks, ele, ele deu uma balançada, ele demonstrou é, o quanto que a medicina tem que lidar com o sujeito. Não existe doenças cardíacas, existem pessoas com, com, com alguma doença cardíaca, mas são fundamentalmente pessoas. E como ele refaz a história da medicina, da anamnese, com as narrativas, a compreensão, então ele refez muito a... Ah, o campo da medicina, e numa área hard, que é da, da neurociência, da neurobiologia, da, da neurologia. Para terminar, a partir dessa trajetória, o que você conceituaria louco hoje? Loucura, ser louco. Então, o, o, o termo loucura continua sendo um termo polissêmico, um termo que não dá para conceituar. A gente tem várias concepções, vários usos. Aliás, de sorte, todas as palavras são assim. Você pegar no dicionário e você vai ver que tem várias definições. As definições são históricas, são geográficas, são de época, de contexto, de cultura. Mas loucura, ainda para mim, eu preservo e acho importante lembrar isso que Michel Foucault fez não uma história da psiquiatria, uma história da doença mental, fez uma história da loucura. A loucura é um termo que sempre mexe com essa incerteza, com a ideia de que algo além do conhecimento que é científico, que é médico, para algo que é está na ordem da nossa cultura, das nossas relações. Então por isso a história da loucura é muito mais amplo, é muito mais complexo do que uma história da doença ou história da psiquiatria. E, ao mesmo tempo que isso pode assustar, isso também é fascinante, né? Porque isso abre possibilidades. Né? Portanto, parabéns por essa trajetória, por essas obras todas. Voltaremos aqui em outros papos, porque esse livro, Medicalização e Psiquiatria, merece um programa só sobre ele. Muito obrigado. Obrigado pela presença aqui conosco. O programa Ciência e Letras é resultado de uma parceria entre o Canal Saúde e a Editora Fiocruz. Se você quiser entrar em contato conosco, mandar sua crítica ou sugestão de leitura, nosso endereço eletrônico é canal.fiocruz.br. A gente se vê no próximo programa. Até lá! Para entrar em contato com a Editora Fiocruz, acesse www.fiocruz.br/editora ou ligue para 21 3882 9007.